Tudo bom? Oi, gente, tudo bom? Então, hoje eu vim aqui gravar mais um vídeo de... Não ia falar de mais um truque, não. Mas eu nunca gravei vídeo de truque. Hoje é de tirar o seu... Como deixar o seu... Sabe essa parte aqui do All Star? Mais bonitinha, né? Vim deixar um truque que eu, tipo, super recomendo e muito funciona. Coitado, meu All Star está muito pretinho. E aqui, ó, tá vendo? Ele não tá tão blogueira. Tá bem sujo, ó. Volta pra mim. Então, vou te mostrar o truque super simples. E você vai precisar de um tênis e uma pasta. A sua amiga pasta na hora. Sua Melhor amiga pasta, sabe? Na hora que você usa mais nada no almoço, na janta, da manhã, quando vai dormir. Essa. Não é propaganda, não é publicidade, tá, gente? Não é close-up. Então, o que você vai fazer? Você vem com a pasta de dente. Vem. A gente vai colocar um pouquinho aqui. Vocês preferem que será aqui? Eu acho que eu vou focar no negócio, tá? Não em mim, tá? Gente, não repara não, mas isso aqui é um All-Star novo. Bom, você vai vir com a pasta de dente. Um pouquinho. Não seria um pouquinho, né? Seria muito. Aí você pega uma blusa, um pano aí que você possa usar. Velho, obviamente. E você vem aqui, ó. Você vai já notar uma grande diferença. Gente, olha o resultado. Que maravilhoso. Olha isso. Deixa eu focar. Tipo, é uma diferença gritante, né? Agora eu vou tentar fazer aqui dos lados só pra vocês terem uma noção. E comprar o outro, tá? Então, gente, tipo, é maravilhoso o resultado, né? Tipo, vocês, a gente fica de boca aberta, tipo, meu Deus. Então, aqui está eles. Tipo, olha só. Olha isso. Esse aqui é o novinho. Esse aqui é o velhinho. Olha isso, meu Deus. Olha isso. Tipo, é uma diferença gritante, né? Então, gente, se você gostou, deixa seu like aqui. E esse chapéu. Então deixe seu like, comenta, compartilha esse truque maravilhoso, né? E se tiver alguma questão aí, questão seria isso. Se você tem alguma pergunta, deixa aqui embaixo nos comentários que irei responder. E deixa eu fazer uma observação aqui. Comentários tipo que eu acho meio desnecessário, gente, eu não estou mais vendo. Infelizmente eu bani no canal essas pessoas. Que posta comentários. Que eu, sei lá. Esses comentários assim, eu não estou vendo mais. Pode comentar o que você quiser, mas eu não vejo mais. Então, gente, só comentários bons. Óbvio que críticas construtivas são boas, mas comentários meio estranhos, meio, sabe? Não vejo mais. Então, esse é o antes, esse é o depois. Se vocês gostou. Deixe seu joinha e também, se não gostou, pode deixar seu dislike. Bom, então fui!